Obrigada em nome da Roca pela vossa presença. É bom poder haver um espaço onde este tipo de coisas aconteçam. Acho que foi uma excelente iniciativa por parte do Inigo, que é uma pessoa ligada à universidade e à academia, mas trazer esta discussão para o centro da cidade é excelente. Fomos bastante bem acolhidos, acho que o público também participou, que revelou interesse, mas sobretudo é bom que existam espaços onde possam acontecer conversas informais sobre temas que nem sempre estão na ordem do dia. Os ciclos são muito importantes na cidade de Lisboa porque são formas de discutir diretamente com as pessoas, discutir a cidade. A cidade precisa de ser conversada, não é uma cidade que não pode ser feita, por um lado, por arquitetos e decisores políticos e, por outro lado, pelas pessoas que não têm palavra. Portanto, a ideia é belíssima por uma razão, porque estimula desde logo a criação de comunidade e a ideia de pertença, a ideia de que qualquer pessoa organizada em comunidade pode interferir com a cidade. E depois é essencial discutir coisas que são o futuro, que são, no fundo, a cidade que nós deixamos aos nossos filhos. Este espaço que está no meio da cidade é maravilhoso também e é uma belíssima iniciativa tudo isto acontecer na cidade de Lisboa, de maneira que as pessoas possam encontrar e possam também dar a sua opinião e ter a sua voz exposta, de maneira a sentirem, como eu dizia antes, esse lado que pertencem à cidade de Lisboa. Foi interessante, espero que tenha correspondido. Quando nós estamos a falar, é um tema muito abrangente e muito, de tal forma abrangente, que acho que dará e dá várias sessões. É um tema complexo, com opiniões extremas até. A sala estava cheia, estava com gente, portanto isso é interessante e só as pessoas é que podem responder se foi útil o tempo que passaram. Nós passámos ali um bom tempo a conversar. Eu acho que sei que se salcou muito, muito bem. Eu acho que saíram alguns aspectos desta relação entre a cidade e o som que acho que foram muito interessantes, não? Como a questão também do ruído, do barulho, um pouco também a questão das mudanças da cidade e como afectam as paisagens sonoras. Penso que para o público também foi interessante, no sentido também que conseguiram ouvir falar a gente sobre questões que são importantes e que são interessantes para a cidadania. Também pensar como é que nós podemos habitar as cidades de uma forma mais sustentável.